até que nos tragam mais Minas Gerais. Nada é mais real, Minas Gerais. Nada é mais real, Minas Gerais. Isso é a Santa Jam, senhoras e senhores. A gente busca... Quer bater palma? Fica à vontade. Boa energia, é isso. A gente busca a conexão através da música de diferentes frequências em torno de um mesmo propósito. Música tem esse potencial. A gente sentiu isso agora, certo? Cada um chegou aqui numa frequência. Cada um chegou aqui com um propósito diferente. Sabendo que o mote desse evento era esse propósito catártico disso aqui, da gente aprender o dia inteiro, da gente mergulhar o dia inteiro. Mas para cada situação, existe um propósito diferente. Para cada momento da nossa vida, existe um propósito diferente. E música tem esse poder. E essa é a nossa linguagem. Com essa linguagem, a gente fica tranquilo de se comunicar com vocês. Muitas vezes, esse propósito ele vai girar em torno de um recebimento de uma pessoa, da despedida de uma pessoa. De uma pessoa, eventualmente, partindo do mundo. Eventualmente... de um grande abraço, de um momento que a gente quer usar a música para explicitar tudo aquilo que a gente está sentindo. E é isso que faz a gente fazer o que a gente faz. A gente vai fazer, esse tema que a gente fez agora no comecinho aqui para vocês, foi um mantra composto especialmente para o TED. É uma honra fazer isso para vocês. E fazer música exige responsabilidade. E para ter essa responsabilidade, a gente vai estruturar a música agora da forma mais óbvia que ela deve ser feita, em cima de três grandes pilares. O primeiro deles, a rítmica. É o chão. Rítmica é o chão da música, é por onde a gente vai caminhar. Ó a onda. Primeiro contato que você teve com música na sua vida, na barriga da sua mãe, e o coração batendo. Tá sacando? Da rítmica a gente vai para o segundo grande ponto da música, segundo grande pilar. Harmonia é o caldo. Aquele troço que ninguém sabe explicar, né? Nenhum músico sabe, a harmonia é isso, é aquilo, isso aqui. Mas todo mundo sabe entender. É o norte, é por aqui que a gente vai. Harmonia é ali, é pra lá que a gente vai rumar. O caldo vai engrossar agora pra somar o terceiro grande pilar. Tão importante quanto os outros dois. A melodia. O elo entre passado, presente e futuro. Aquele troço que você já ouviu na sua vida, você vai ouvir de novo, você tá ouvindo agora. Yeah.
Isso aqui no finalzinho foi só um tiquinho da melodia, né? É isso que a gente fez agora, misturou duas diferentes harmonias, duas diferentes melodias para executar um tema que é uma reinterpretação. Juazeiro, era um baião, ou Wendy Sands, um tema classicíssimo do jazz. A Santa Jam faz isso, a gente estuda música tradicional e vai buscar em diferentes culturas elementos que possam somar musicalmente, para a gente eventualmente se conectar com você que conhece melhor jazz, com você que pira em baião, com você que chora horrores quando ouve música cigana. Forte, né? Vai vir música cigana hoje aqui ainda, vai esperando. E não vai ser nossa. Certo, senhoras e senhores? No fim das contas, isso é que vai engrossando todos os nossos causos. É aí que a gente vai mergulhando. E é na rua que a gente gosta de fazer a bagunça. Numa situação como essa aqui, onde a gente está tocando no meio da rua, parado, em cima da picape, me pula essa criança fofa em cima, junto com a gente. Ela pega um triângulo. Eu nunca tinha visto essa menina na minha vida. Alguém tinha visto essa menina na vida? Ninguém, né? Ninguém. Certo. Vocês tinham visto essa menina na vida? Ela é ótima. Ela subiu, pulou na picape, pegou o triângulo e começou a fazer som com a gente. A habilidade dela de fazer som beirava assim, era apoteótico. E aquilo ali, orgânico, sem a gente fazer um pio. Era só música ali. Esse é o caldo, esse é o potencial. É desse propósito que a gente não vai abrir mão. E é pra lá que a gente vai rumar, lá pra Gonçalves, sul de Minas Gerais, onde a gente tem um projeto de música ali. Quem é de Gonçalves aí? Quem deu um grito? Tudo bem? Foi lá em Gonçalves que a gente tem um projeto de musicalização com a criançada lá, onde a gente ensina e aprende. A gente fica nesse blá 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 de música, harmonia, melodia, não sei o quê. E a criançada outro dia ensinou pra gente o que é a tal da marcha guarânia, né? A batida rancheira lá. A gente achando que sabia tocar música caipira. A criançada sentou a gente e falou: não, não, não. Guarânia é isso aqui. E vral, e começou. Isso é o nosso, a nossa busca incessante por alimentar o nosso propósito, que é fazer a música lavar a nossa alma, senhoras e senhores. E agora, eu gostaria de saber, nós já estamos na mesma frequência?